meu nome é Vitória Luiza Wozniak, eu tenho 17 anos, eu estudo no João Widmann. Eu troquei de escola algumas vezes, sempre fui uma criança um pouco problemática em questão de ansiedade e depressão. A pessoa que ela sofre bullying, ela é aquela pessoa quieta, que tem medo de falar. João Widmann é um lugar que qualquer um encontra amor, zelo, carinho. É uma escola acolhedora, é quando tu chega e tu se sente em casa. Essa é a relação que a gente tem ali com a Fernanda, com a Cleusa, com a Andresa. Elas são muito especiais. Os alunos, eles nos enxergam como família. É uma menina que no começo era muito rebelde e hoje ela consegue ajudar os outros. Eu digo que você é uma indomável, né, menina que hoje consegue sentar conosco, conversar. Eu tenho muito orgulho de você, tá? Amo muito você. Beijo grande. A escola, para mim, é meu mundo. Eu não me vejo em outra profissão que não seja como professora. O aluno, ele precisa se sentir em casa. E eu lembro bem que a mãe veio pedir para mim, para a gente fazer esse acolhimento, né? E receber a Vitória, porque ela vinha sofrendo bullying. E a turma, ela teve um surto coletivo de ansiedade. E qual a minha surpresa? Que a pessoa que mais me ajudou nesse momento foi a Vitória. Quantas coisas passamos juntas. E quanto me engrandece ver o quanto você cresceu. E você tem condições de chegar aonde você quiser. E saiba que tu sempre terás uma segunda mãe aqui. 1,80 m de abraço e aquele colo gostoso sempre para você. Te amo. Esse aí é o abraço mais gostoso que tem, gente. Sério, de todos.